Gravando agora entre Vinícius e Goiano, entre Vinícius. Goiano. Canal Sino Clube do Recanto, direto do bar do Pé de Manga. Goiano e Vinícius, Vinícius e Goiano. Ô, Vinícius, isso não é força não, Vinícius. Isso é jeito, Vinícius, não é força. O que o Goiano vai fazer agora? O Goiano tá na... Tá difícil a bola, mas vamos ver o que ele faz. Ai, Goiano! Ai, Goiano! Ai, Vinícius! Olha, bem jogada, bem matada. Ô, Goiano, essa bola tava difícil. Foi fácil essa bola? Foi fácil? Não foi não, mas foi bom. Valeu. Hein, Vinícius, eu tava esperando ele bater essa bola? Foi bonito. Eu tô, como é que eu tava esperando? Foi bonito. Tá bom, gente. Obrigado, tô indo. Partido publicado, quer partir.